Aguento mais, anda, que trânsito é esse? Mas que trânsito infernal, tudo parado. São Paulo é assim mesmo. Cara, vou mudar daqui, não aguento mais, olha esse trânsito, vou chegar atrasado de novo na reunião. Baixa. Se fosse enfrentar esse trânsito com uma gatinha do lado, né? Olha isso, gente. Putz! Gordinho, eu não vou pegar de novo.